Estamos começando o nosso programa Conexão RN, hoje especial, na abertura do Carnaval 2014, aqui em Caicó. O nosso programa começa agora, já trazendo a abertura do Carnaval em Caicó, nesta quarta-feira, abrindo com chave de ouro, aí com o bloco Camburão da Alegria da Polícia Militar. Padre Alexandre está ao nosso lado, mais um ano em que o Camburão da Alegria sai no Carnaval, Padre Alexandre. Mais um ano onde a Polícia Militar em Caicó tem a alegria de organizar o Camburão da Alegria. Essa ideia começou há 12 anos atrás, quando o então Tenente Coronel Silvano idealizou, onde colocou todos os policiais na rua, já que os demais dias eles iriam trabalhar. E depois que ele saiu do batalhão, a gente assumiu essa responsabilidade de organizar todos os anos. E a gente vem organizando, esse ano está tudo organizado para que o Camburão da Alegria saia à Rua de Caicó, abrindo assim o Carnaval na nossa querida cidade. E é o momento daqueles policiais que irão trabalhar no Carnaval, não é isso? Não somente os policiais, mas também toda a segurança pública. Os agentes civis, os demais que fazem segurança pública na nossa cidade. Tem hoje esse dia especial para festejar, estar junto com suas famílias, assim abrindo o Carnaval em Caicó. Para quem está nos assistindo agora, que convite o senhor faz para o pra Natal, para Mossoró, o que é o Carnaval em Caicó? O Carnaval em Caicó é esses 10 dias de tranquilidade. Tranquilidade porque hoje, mesmo com a violência que existe em todo o mundo, ainda é o Carnaval mais tranquilo em todo o Rio Grande do Norte. É o Carnaval de Caicó. E é um Carnaval muito grande, que muita gente talvez torceu para não acontecer, mas o povo quis. Se quis, o Carnaval vai acontecer, porque a força do povo é maior do que a força dos administradores. Muito obrigado, Alexandre, Padre Alexandre. Sucesso, parabéns à Polícia Militar e às demais forças nesse trabalho também aí que serão aí no Carnaval. Vamos estar em ruas abrindo o Carnaval em Caicó. Obrigado, tá aí pra você. Olha só, pessoal lá do Camburão da Alegria, tá aí com certeza fazendo uma festa. Vamos lá. O nosso programa Conexão RN, hoje especial aqui do Carnaval em Caicó. Estamos aqui ao lado, o comandante da Polícia Militar em Caicó, Major Valmeri Costa. Major, o Carnaval começa e o Camburão da Alegria abre com chave de ouro, né? Com certeza, todo ano é normal que o Camburão da Alegria abra esse Carnaval. É uma festa tradicional aqui da cidade de Caicó. Acho que a gente tem que incentivar sempre o nosso Carnaval, é um meio de alegria e econômica aqui para a região do Siridó. Então é uma satisfação e é maior ainda, porque a Polícia Militar tem a oportunidade nesse dia abrir o Carnaval de Caicó. E aproveitando o ensejo, o senhor como comandante da Polícia Militar, o esquema já tudo pronto para garantir a segurança do folião? Com certeza, já está tudo operacionalizado. A partir de agora, a gente dá prosseguimento nos trabalhos e, se Deus quiser, esse carnaval vai ser um carnaval mais tranquilo que já deu aqui na cidade de Caicó. Os policiais serão suficientes ou foi preciso reforço dos policiais da capital, por exemplo? Não, o nosso policiamento é o policiamento extra aqui da cidade de Caicó mesmo. O policiamento que não vem da capital, apenas aqui da cidade de Caicó. Precisa só que a gente aumente, vamos dizer, o policial que está de folga, ele vai perder um pouco da sua folga, tirando aqui o trabalho na diária operacional, e isso é o que é importante para a gente. A tranquilidade da cidade, do Carnaval de Caicó. Muito obrigado para o senhor, parabéns e bom trabalho, comandante. Eu desejo a todo folião aqui da cidade de Caicó e os que venham visitar nossa cidade um bom carnaval e dizer que a Polícia Militar está à disposição para atender a população no que for necessário. Obrigado, Major Valmeri Costa. Começou com a nossa reportagem, intervalo comercial. Daqui a pouco eu volto na segunda parte aqui do nosso programa Conexão e aí mostrando os bonecos. Já estão se organizando ali já para sair no Camburão da Alegria no Carnaval 2014 em Caicó, é aqui na TV União.
Produtos Vita Quero, o sabor irresistível. Na mesa com a família, no café ou no lanche, tenha sempre produtos de qualidade e mais sabor. Os produtos Vita Quero encontram-se em todos os supermercados do Rio Grande do Norte. Exija o melhor. Produtos Vita Quero, um sabor irresistível. Ligue Zarbi Auto Serviço, com mais uma super promoção, volta às aulas. Nas compras acima de R$50 em material escolar, você pode dividir em 3 vezes no Ligue Zarbi Card. É isso mesmo que você ouviu, material escolar em 3 vezes no Ligue Zarbi Card. Corra para o Ligue Zarbi Auto Serviço, faça o seu cartão e ganhe um brinde na hora. Aproveite todas as vantagens que o nosso cartão Ligue Zarbi Card tem a oferecer a você, cliente. Ligue Zarbi Auto Serviço, Rua Joel Damasceno, 764, Centro, Caicó. Telefone 3417-1588. Credibilidade, confiança e tintas originais você encontra na Loja Geração 21. Tintas automotivas e imobiliárias, além de baterias Moura para autos e motos. Uma loja que você compra e confia. Na Impacto Confecções, você encontra as melhores marcas Maresia, Smolder e muito mais. Não perca tempo e compre à vista ou no cartão com preços especiais que só a Impacto Confecções oferece para você. Impacto Confecções, próximo à rodoviária em Caicó. A AGF Nogueira Distribuidora, situada em Caicó, uma empresa que vem em constante crescimento, está no mercado há mais de 10 anos, distribuindo 12 indústrias, entre elas marcas consolidadas como Elma Chips, Mentos, Vale Dourado, Mococa, Zump, Life, Raiola, Baston, Itamaraty, Kisla, Tia Lúcia e São Marcos, atendendo a todo o interior do Rio Grande do Norte. GF Nogueira, distribuindo serviço e qualidade. Informações no fone 3417-4835. Em breve, em todo o estado do Rio Grande do Norte. Rádio Com falando. Alguém na escuta? Locação, instalação e manutenção de equipamentos de radiocomunicação, sinalizadores de giroflex de todas as marcas, rádios portáteis, fixos e móveis, repetidoras, antenas, mão de obra especializada, tudo de acordo com as necessidades da sua empresa. Rádio Com, locação e manutenção de radiocomunicação, Rua Jaro de Noco, 32, Lagoa Nova, fone 3086-8846. A Rádio Com em Natal é trabalho de qualidade, como já mostrou o vídeo. Mas ao nosso lado, o Edmar, que é um dos sócios proprietários da empresa. Edmar, há quantos anos a Rádio Com atua no Rio Grande do Norte? Bem, boa tarde a todos. A Rádio Com, ela já está há 7 anos no mercado, ok? No segmento de radiocomunicação e também a parte de sirene e giroflex. É um trabalho que já é reconhecido em determinadas áreas no estado, porque já tem um trabalho já concretizado, não é isso? É isso, e também nós fazemos a parte também do marketing, assim, muitas parcerias com o pessoal de 4x4, até dentro do Rádio Amadorismo também, e fazendo com que divulgar essa marca Rádio Com. Esse é o momento que os bonecos estão montando, vem pra cá, olha só. O pessoal está começando a se organizar, mostra a sua imagem aí, olha só. Esse aqui é bonequeiro também, é bonequeiro? Vem cá, como é seu nome? Jailton. Jailmo? É, Jailton, é o primeiro ano. Fala ali com o rapaz ali, rapaz. Ele é mais tempo? É. E você, qual boneco você vai pegar aí? Boneco aqui, ó. Que boneco é? Eu não sei, não. É o primeiro ano em pegar agora. É o primeiro ano. Esse é o primeiro ano desse rapaz aqui. Tá começando a montar, o pessoal, olha só. Ah, o rapaz, muito tempo aí, Kelson. Kelson tá aí, meu amigo Kelson. Vem pra cá, Kelson. Tá começando a montar. Kelson, você que... É o magão, você é boneco? É você, essa daqui é mulher. Você é a mulher, rapaz? É, mas tem que... Como é que é o nome dela?
Maria Bonita. Maria Bonita? É. Quanto tempo sai no carnaval? 8 anos. 8 anos. O que é pra você ser um dos bonequeiros, bonecos do Bloco do Magão? Pra mim é um prazer, porque foi uma das melhores diversões que eu já achei na minha vida. E aí, o nome dela como é que é? Maria Bonita. Maria Bonita, rapaz. É difícil segurar esse boneco. Você pra brincar o carnaval, você vai gastar, né? É. E eu vou me divertir e ganhar dinheiro. E aí, rapaz. Mas é difícil segurar o boneco, como é que é? Não, é muito fácil. Eu acho fácil. Nunca... Não, nunca tropecei, não. Nunca tropeçou? Não, não, não. Agora tem uns cavalos aí que vai beber cachaça, aí... Aí não pode. Aí fica... E a Maria Bonita não pode só em beber, brincando, não, trabalhando. A Maria Bonita só depois. Muito bem, isso aqui faz a boneca Maria Bonita. Aliás, o boneco, a boneca... Antigamente saía nisso. Mas você era o magão? É. Aí o menino começou a querer sair com ele, eu fui e passei pra aquilo ali. É, vem me mostrar aqui, essa aqui, né? É. Olha só, vem cá, Jaime. Mostra aqui, ó. Essa aqui é Maria Bonita, o nome dela. Tudo bom, Maria Bonita? Essa aqui é a Maria Bonita. E aqui é o cara que segura a Maria Bonita. Maria Bonita e o Kelson aí vão aí percorrer nesse carnaval em Caicó. Carnaval 2014, TV União e o Bloco do Magão. Nessa abertura com o Bloco da Polícia Militar, o pessoal da Polícia Militar que sai o Camburão da Alegria. É o nosso programa Conexão Riene. Esse é o momento também das pessoas ganharem um dinheirinho. Olha só, passou aqui na frente o pessoal do Doce. O pessoal ganha dinheiro também, brinca. E esse é o carnaval em Caicó. E eles começam a montar agora. Vamos ver aqui, vamos acompanhar esse momento. É um pouquinho complicado. Como é que eles fazem? Eles montam esse ferro, essa base dentro. Olha só a base. Olha só, Jaime. Olha só, eles montam a base. E o cara, veja agora o momento. Olha só o momento. Ele bota uma base aqui no pescoço. Olha só a engenharia. Olha só a engenharia. Olha só a engenharia. O cara a todo um preparo. A todo um preparo. Para o cara não cair. Qual o segredo? É comer bem, se alimentar bem aí no boneco? Com certeza, né? Tem que vir alimentado, né? É, com certeza. Vir alimentado forte e saudável. Certeza. Um touro. Tem que nem um touro alimentado para poder não cair na bola. Olha só, tá montado. Esse aqui é o do Magão. Olha só, mostra aí, Jaime. Mostra, Jaime. Esse é o boneco do Magão. O boneco do Magão. O tradicional boneco do Magão, rapaz. É infalível faltar esse personagem na nossa cultura. São quantos bonecos? Quantos bonecos? 8, mas no momento só pode sair 7. Amanhã será sair todos. Aí hoje sai 7, amanhã sai 8. E é isso aí. O pessoal se preparando para sair os bonecos. E a nossa TV União, o programa Conexão RN, mostrando tudo para você aqui na abertura do Carnaval 2014. Bloco da Camburão da Alegria, Polícia Militar. E é o Carnaval em Caicó. Para você, vem para cá, vem para o Carnaval em Caicó. Intervalo, eu volto já com muito mais aqui no programa Conexão RN. Produtos Vitaquero, o sabor irresistível. Na mesa com a família, no café ou no lanche, tenha sempre produtos de qualidade e mais sabor. Os produtos Vitaquero encontram-se em todos os supermercados do Rio Grande do Norte. Exija o melhor. Produtos Vitaquero, o sabor irresistível. Ligue Zarb Auto Serviço, com mais uma super promoção Volta às Aulas. Nas compras acima de R$50 em material escolar, você pode dividir em 3 vezes no Ligue Zarb Card. É isso mesmo que você ouviu, material escolar em 3 vezes no Ligue Zarb Card. Corra para o Ligue Zarb Auto Serviço, faça o seu cartão e ganhe um brinde na hora. Aproveite todas as vantagens que o nosso cartão Ligue Zarb Card tem a oferecer a você, cliente. Ligue Zarb Auto Serviço, Rua Joel Damasceno, 764, Centro, Caicó. Telefone 3417-1588. Vem! Credibilidade, confiança e tintas originais você encontra na Loja Geração 21. Tintas automotivas e imobiliárias, além de baterias Moura para autos e motos. Uma loja que você compra e confia. Na Impacto Confecções, você encontra as melhores marcas Maresia, Smolder e muito mais. Não perca tempo
e compre à vista ou no cartão com preços especiais que só a Impacto Confecções oferece para você. Impacto Confecções, próximo à rodoviária em Caicó. A AGF Nogueira Distribuidora, situada em Caicó, uma empresa que vem em constante crescimento, está no mercado há mais de 10 anos, distribuindo 12 indústrias, entre elas marcas consolidadas como Elma Chips, Mentos, Vale Dourado, Mococa, Zump, Life, Raiola, Baston, Itamaraty, Kisla, Tia Lúcia e São Marcos, atendendo a todo o interior do Rio Grande do Norte. GF Nogueira, distribuindo serviço e qualidade. Informações no fone 3417-4835. Em breve, em todo o estado do Rio Grande do Norte. Rádio Com falando. Alguém na escuta? Locação, instalação e manutenção de equipamentos de radiocomunicação, sinalizadores de giroflex de todas as marcas, rádios portáteis, fixos e móveis, repetidoras, antenas, mão de obra especializada, tudo de acordo com as necessidades da sua empresa. Rádio Com, locação e manutenção de radiocomunicação, Rua Jário Dinoco, 32, Lagoa Nova, fone 3086-8846. A Rádio Com em Natal é trabalho de qualidade, como já mostrou o vídeo. Mas ao nosso lado, o Edmar, que é um dos sócios proprietários da empresa. Edmar, há quantos anos a Rádio Com atua no Rio Grande do Norte? Bem, boa tarde a toda. A Rádio Com, ela já está há 7 anos no mercado, ok? No segmento de radiocomunicação e também a parte de sirene e giroflex. É um trabalho que já é reconhecido em determinadas áreas do estado, porque já tem um trabalho já concretizado, não é isso? É isso, e também nós fazemos a parte também do marketing, assim, muitas parcerias com o pessoal de 4x4, até dentro do rádio amadorismo também, e fazendo com que essa, divulgar essa marca Rádio Com. Carnaval em Caicó é alegria, é festa, mas também é campanha, uma campanha Respeito à Mulher. Esse é o meu bloco em Caicó, Edna Santiago. É dessa Associação das Mulheres em Caicó e fala da importância de se brincar o carnaval, mas a importância do respeito também à mulher. Edna, é um momento importante também discutir a violência tão grande que se vê em todo mundo contra a mulher. É muito importante, assim, a gente dar essa importância à mulher. Respeitar a mulher é respeitar em todos os sentidos, né? E por que não trazer esse respeito para o carnaval, já que o carnaval é propício à violência contra a mulher? Então que a gente possa levar essa mensagem a toda a sociedade, em especial aos homens, para que eles possam se conscientizar que é um direito nosso, é um direito de sermos respeitadas e podemos sim brincar o carnaval, sairmos às ruas e participarmos da sociedade como um todo. Então, assim, é de suma importância essa campanha, uma campanha de educativo, uma campanha de valorização, uma campanha que mostra realmente que o Conselho Municipal do Direito da Mulher está na rua para mostrar sua força e mostrar realmente que nós queremos fazer a política da mulher na cidade de Caicó. Muito bem, então tá aí, parabéns a vocês, hein? Uma salva de palmas para vocês, então? Vamos lá, então. Olha só, bacana, elas merecem. TV União, Carnaval 2014, em Caicó. Voltamos com o nosso programa Conexão RN na tela do Povo Potiguar. Vem com o nosso blog cardososilva.com.br. Seremos aí na cobertura aqui do nosso Carnaval em Caicó 2013. E agora vai sair aí realmente o Bloco do Magão acompanhando com o Camburão da Alegria. Nesse momento, para você que nos acompanha pela TV União, a tela do Povo Potiguar. Agradecer o pessoal do Sem Opção também aqui, registrando tudo. Obrigado ao pessoal do Com Opção. Vamos verificar, olha só. Vai sair agora. Olha só o momento, os bonecos. É o Carnaval 2014 em Caicó. O pessoal já se aprontando ali já, os carros. Nesse momento aí, os policiais militares fazendo a festa para você. E é o nosso programa Conexão RN. Muito bem, voltamos com o nosso programa Conexão RN aqui nessa abertura do Carnaval em Caicó, nessa quarta-feira, com o bloco da Polícia Militar, Camburão da Alegria, e também, olha só, o bloco do Magão. Olha só que alegria. Nesse momento aí, as pessoas fazem a festa aqui
em plena avenida, participando do Carnaval 2014 aqui em Caicó. Vem para cá você também participar dessa festa que é o Carnaval em Caicó. Olha só, o Bloco Alaúça do Poço de Santana com seus bonecos, fazendo essa festa maravilhosa. E o nosso programa Conexão RN, o blog Cardoso Silva, fazendo a festa para você. Olha só, que alegria, que legal o pessoal aí registrando tudo aqui no Carnaval 2014 para você. Pessoal dos bonecos, fazendo essa festa para você na TV União. Registro aí do momento de alegria, do momento de festa, do momento em que as pessoas vêm brincar o Carnaval aqui na cidade de Caicó. Pessoal do Respeito à Mulher também aí, esse bloco em Caicó. E essa é a abertura do Carnaval 2014 aqui em Caicó. Vem pra cá você também nessa festa, nessa alegria. Olha só que momento, hein? Passa pra cá, passa pra cá, passa pra cá. Minha amiga secretária, o que é o Carnaval pra você em Caicó? Maravilhoso! É um dos melhores do estado. E nós estamos com o Bloco das Mulheres, né? A gente está com uma atenção, porque é uma campanha nacional e nós estamos com o nosso bloco na rua. Valeu! Boa sorte pra você! Carnaval 2014 pra você. Mostra o pessoal aí! Mostra o pessoal aí pra você. Vem pra cá, Carnaval em Caicó. E o pessoal agora, olha só, Jaime, o pessoal agora do trio, aí, do Alaúça, da orquestra, do Bloco do Magão, fazendo a festa pra você, viu? Vem pra cá, para o Carnaval em Caicó. Produtos Vitaquero, o sabor irresistível. Na mesa com a família, no café ou no lanche, tenha sempre produtos de qualidade e mais sabor. Os produtos Vitaquero encontram-se em todos os supermercados do Rio Grande do Norte. Exija o melhor. Produtos Vitaquero, o sabor irresistível. Ligue Zarb Auto Serviço, com mais uma super promoção Volta às Aulas. Nas compras acima de R$50 em material escolar, você pode dividir em 3 vezes no Ligue Zarb Card. É isso mesmo que você ouviu, material escolar em 3 vezes no Ligue Zarb Card. Corra para o Ligue Zarb Auto Serviço, faça o seu cartão e ganhe um brinde na hora. Aproveite todas as vantagens que o nosso cartão Ligue Zarb Card tem a oferecer a você, cliente. Ligue Zarb Auto Serviço, Rua Joel Damasceno, 764, Centro, Caicó. Telefone 3417-1588. Credibilidade, confiança e tintas originais você encontra na Loja Geração 21. Tintas automotivas e imobiliárias, além de baterias Moura para autos e motos. Uma loja que você compra e confia. Na Impacto Confecções, você encontra as melhores marcas Marizia, Smolder e muito mais. Não perca tempo e compre à vista ou no cartão com preços especiais que só a Impacto Confecções oferece para você. Impacto Confecções, próximo à rodoviária em Caicó. A AGF Nogueira Distribuidora, situada em Caicó, uma empresa que vem em constante crescimento, está no mercado há mais de 10 anos, distribuindo 12 indústrias, entre elas marcas consolidadas como Elma Chips, Mentos, Vale Dourado, Mococa, Zumpi, Life, Raiola, Baston,
Itamaraty, Kisla, Tia Lúcia e São Marcos. Atendendo a todo o interior do Rio Grande do Norte. GF Nogueira, distribuindo serviço e qualidade. Informações no fone 3417-4835. Em breve, em todo o estado do Rio Grande do Norte. Rádio Com falando. Alguém na escuta? Locação, instalação e manutenção de equipamentos de radiocomunicação, sinalizadores de giroflex de todas as marcas, rádios portáteis, fixos e móveis, repetidoras, antenas, mão de obra especializada, tudo de acordo com as necessidades da sua empresa. Rádio Com, locação e manutenção de radiocomunicação, Rua Jário Dinoco, 32, Lagoa Nova, fone 3086-8846. A Rádio Com em Natal é trabalho de qualidade, como já mostrou o vídeo. Mas ao nosso lado, o Edmar, que é um dos sócios proprietários da empresa. Edmar, há quantos anos a Rádio Com atua no Rio Grande do Norte? Bem, boa tarde a toda. A Rádio Com, ela já está há 7 anos no mercado, ok? No segmento de radiocomunicação e também a parte de sirene e giroflex. É um trabalho que já é reconhecido em determinadas áreas do estado, porque já tem um trabalho já concretizado, não é isso? É isso, e também nós fazemos a parte também do marketing, assim, muitas parcerias com o pessoal de 4x4, até dentro do Rádio Amadorismo também, e fazendo com que essa, divulgar essa marca Rádio Com. Estamos ficando por aqui com o nosso programa Conexão RN. Grande abraço para você, até o próximo sábado com mais um programa Conexão RN. Curta só aí, ó. Pessoal, carnaval em Caicó tá só começando. É só frevo, é só folia. Começando o carnaval 2014.